Esse sou eu e eu vou ficar 101 dias preso dentro desse mundo. Aqui dentro existe um timer, o que significa que depois que os 101 dias passarem, o mundo inteiro é deletado automaticamente e o meu desafio falha. Mas qual o meu desafio? Conseguir todas as conquistas do jogo antes que os meus 100 dias acabem. Isso porque dentro desse mundo tem mais 4 jogadores em cada canto do mapa, fazendo exatamente o mesmo desafio que eu. Quem conseguir primeiro todas as conquistas, vence. Como nenhum dos participantes desse vídeo conhece o modpack, ou conhecia quem seriam os outros jogadores que estariam no mundo, esse aqui foi a minha primeira reação ao entrar no mundo. Que mod é esse? Meu Deus, olha isso! Eu morri, tô no céu, não é possível, olha, já tem vila! O que eu mal sabia é que o jogo inteiro é completamente modificado pra ser basicamente um Minecraft 2. Os mobs quadriplicaram de dano, todas as dimensões foram modificadas e o pior de tudo... Nem ferrando. Eu tenho... Perna! Eu preciso focar em fazer as coisas o mais rápido possível, porque eu não sei quanto tempo eu vou ter, eu não sei quanto tempo de dia, e eu já tô ficando com fome e não tá legal, ok? Conseguir todas as conquistas do Minecraft pra vencer o desafio, é isso. E eu lembro que a primeira delas era conseguir uma pedra. E como eu sou um cara com sorte, tem pedra aqui já. Consegui? Consegui! Aqui, fechou. Faça uma picareta melhor, funda uma barra de iron. Ok, beleza, fechou. Tá, então a gente só precisa mais 3 pedras, sem enrolação. Vamos já concluir essas primeiras tarefas. Consegui. Agora, eu vou precisar só de um pouquinho mais de pedra, com licença. E vamos lá, ok? Meu Deus! Cara! Se eu não uso o item na mão, ela fica nas minhas costas. Eu acho que eu tô com literalmente um Minecraft 2 na minha frente. Agora um pouquinho de comida. E agora eu já quero pedir perdão, ok, seu golem? Eu quero pedir perdão, mas isso aqui, ó, isso aqui é estratégia de speedrunner, viu? Estratégia de speedrunner. Ele... Ele sobe. Vamos ficar aqui? Vamos ficar aqui sem... Ok, chega de estratégia de speedrun, ok? Eu não quero ver... Cara, o nariz dele mexe! Quantos mods tem isso aqui? Tem como você ir rápido, ok? Eu nem sei quanto eu tô lutando. Eu só sei que eu tô lutando contra mais 3 jogadores e o tempo. Beleza, fechou. O que é melhor a gente fazer? É a gente conseguir encher um balde com lava ou fazer uma picareta e ir atrás do diamante? Ou desvio de um projeto com um escudo? Meu Deus, o que que eu faço? Tá, vamos no balde, vamos no balde. Eu vou precisar de cama, eu vou pegar pelo menos umas 10 camas pra quando a gente for no The End conseguir matar o dragão o mais rápido possível. Eu sei que tem uma conquista que eu preciso fazer alguma troca com algum villager, mas eu não sei o que que eles estão vendendo. Tem alguma troca fácil pra eu conseguir fazer agora, pelo amor de Deus? Villager! Por favor, que essa troca seja fácil, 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 fácil. É 10... Beterraba? Tem beterraba aqui? Tem cenoura, serve! Eu tenho um plano. Com licença, me empresta isso aqui. Eu vou colocar aqui. Vira um agricultor, por favor? Algum de vocês quer virar agricultor? Inacreditável que ninguém quer virar um agricultor. Se agricultor é legal, inacreditável que ninguém quer virar um agricultor. Você quer virar um agricultor? Por favor, para de mexer esse nariz grande, mas vira um agricultor. Agricultor! Ok, é 20 batatas, eu tenho 5. Meu Deus, onde é que eu vou encontrar mais 20 batatas? É, parece que eu não vou encontrar 20 batatas. É, meu Deus. É, quer saber? Eu volto um outro dia, uma boa noite. Calma aí, tem mais pra lá? E tem uma fogueira aqui! Calma aí, será que isso é coisa de... Mano, agora eu tô começando a ficar confuso. Eu não sei se isso aqui é coisa de mod ou se... Tem gente aqui, eu não faço a menor ideia. Calma, tem coisa... Não, é mod. É, com certeza é mod. Então eu preciso focar em pegar ferro e... É basicamente isso, pegar ferro. E que casa é aquela? Caramba, que mundo é esse? Ô, seu moço, eu gostaria de saber o porquê a sua casa é no meio do nada. É só um questionamento simples, ok? É só uma casa normal. Peço perdão pela invasão, ok? Fala que aqui tem lava, fala que aqui é um buraco que tem a lava, uma ravina com água, ferro, lava e todo tipo. Ferro! Finalmente! Tá, fala que é 3. É 3! É 3! Agora pega 3 ferro. Eu esqueci que eu tenho que fazer uma fornalha. Sem pânico. Tá ficando de noite? Tá ficando de noite. Ok, rápido, rápido. A gente vem, consegue já. 8, fechou. Pá, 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 pá. Tá, pega um pouco disso aqui. Já faz o negócio lá do escudo e faz uma picareta. Então eu faço uma bota. Ok, já temos 6 conquistas. Agora a gente tem que focar agora nessa do diamante. Nossa, diamante vai ser difícil. Ok, vamos lá, bora. Nossa, a noite já chegou. E isso não é legal, a noite não é boa, não gosto disso. Calma, é só ser esperto, ok? É só ser esperto, porque em BR é só ser esperto. Você precisa de diamante. Aonde é que tu vai encontrar diamante? É, aparentemente no oceano que não vai ser. Não tenho muita escolha, ok. Calma aí, lápis lazuli. Caramba, calma aí. Caramba, mostra sangue na minha tela. Lápis lazuli, obrigado. Agora eu só preciso de um pouquinho disso aqui. Perfeito, agora hora de ir com o barquinho e é isso, bora. Cause every time you tell me I'm good and bad, I'm doing fine, but nothing ever changes. And now I see, baby, you are hurting me. Pois é, eu sei, esse vídeo vai ser incrível. E talvez você esteja se perguntando como você poderia fazer vídeos iguais a esses. Para isso, você precisa estudar edição de vídeo. E quando se trata de estudos, eu lhe apresento a EBAC, a Escola Britânica de Artes Criativas e Tecnologia. Na EBAC você encontra literalmente de tudo envolvendo arte e tecnologia.
como o próprio nome já. Isso, evidentemente, inclui edição de vídeo. Porque editar vídeo não demanda somente conhecimento no programa que você usa, mas também demanda prática e, acima de tudo, uma boa comunidade que possa te ajudar. A EBAC se encaixa em tudo isso. Não é igual qualquer outra coisa que você encontra na internet. É um conjunto de palestras, atividades com práticas e feedback e aulas de pessoas que realmente sabem o que estão fazendo. Profissionais que trabalham com isso e vivem disso. E o próximo a viver disso pode ser você. A EBAC, entre muitos... muitos cursos. Disponibiliza também cursos de diversas áreas de audiovisual, como por exemplo, o curso de Adobe Premiere, que é o programa universal para editar vídeos, e é o que eu particularmente uso. Todas as aulas são atualizadas e acompanhadas de conselhos de carreira e todas as ferramentas necessárias para construir uma carreira dentro dessa área. Seja um editor de vídeo ou um youtuber, você consegue sair do zero ao profissional, de um jeito extremamente convidativo e fácil de entender. São mais de 60 mil alunos, e se você não está satisfeito em aprender edição de vídeos, a EBAC tem mais de 150 cursos na área de design, arquitetura, marketing, audiovisual, games, negócios, moda, programação e data. É literalmente a sua chance de transformar o que você gosta e admira em um trabalho. Não tem idade e nem momento certo para começar a estudar e se tornar um profissional. E com o meu cupom 200 do Porquê, você ganha 200 reais de desconto. E com isso, você consegue ingressar no que pode ser um divisor de águas na sua vida, por um preço extremamente acessível. E não acabou. A EBAC também permite parcelas de até 24 vezes no boleto. Um investimento que a longo termo, com certeza, vai valer muito a pena. Então acesse o link aí na descrição para conhecer a EBAC e mudar de vida, assim como aprender edição de vídeo mudou a minha. E agora, voltando pro vídeo, meu Deus, agora eu tenho que ficar de olho em absolutamente tudo que eu vejo pela minha frente. Tá, eu tenho uma túnica, eu tô no meio do oceano, eu tenho que encontrar alguma coisa decente e é inacreditável. O que que é aquilo? Meu Deus, eu não faço ideia do que é aquilo e eu já tô com medo de dar uma olhada. Nossa, tem um templo embaixo. Pelo amor de Deus, será que eu dou uma olhada? Eu já tô perto demais pra não dar uma olhada. Tem um baú lá? Por favor, que tem um baú. Eu vou lá, eu vou correndo, vejo o que tem no baú e saio correndo. Por favor, que eu não pegue efeito, que eu não pegue efeito. Não é um baú, é uma pedra. Alô? Alô? Eu venho com um objetivo em mente, que é conseguir ficar vivo. Tá, ali. Ali parece que é o início de uma caverna. Eu tô indo lá, mas eu espero que seja o que eu... Nossa, realmente parece ser. Calma aí. Ok, Creeper não é legal. E eu não tô afim de... Calma aí, na verdade sim. Tem a conquista do Monster Hunter. Vem aqui, Creeper. Eu preciso de você pra conseguir uma conquista. Obrigado. Caçador de monstros, beleza. Ok, agora é ser inteligente, ser esperto. Um lobo! Um lobo! Três esqueletos! Três esqueletos! Ok, ok, calma. Agora, por gentileza, se puder, vai vindo. Ok, duas conquistas em uma. Tem como você parar de me bater? Obrigado. Fechou. Que eu tenha dropado osso. Que tenha dropado osso. Sério que não dropou nenhum osso? Com três bichos. Calma aí, eu tenho que entrar naquela caverna. Depois eu falo com vocês, bicho. Fala que tem alguma caverna, alguma coisa boa. Nossa, uma caverna gigante, subterrânea. Mas muito grande. Vamos lá. Ok, um golfinho. Por favor, que tenha algo que preste aqui, algum diamante. Eu preciso encontrar uma caverna que não esteja submersa. Ai, não, droga. Calma aí, tem um lobo por perto. Aqui. Ai, meu Deus, tá começando a ficar difícil. Lobo, por favor, tem como você fazer o trabalho aqui pra me ajudar? Obrigado. Osso! Consegui! Lobo, por favor, seja domado! Foi! Beleza! É isso! Amigos para sempre, mais uma conquista! Ok, isso não é legal! Tem Creeper! Vem, lobo! Vem embora, lobo! Tem muito! Meu Deus! Parkour? Ok, nossa! Não! Ok! Pronto, fechado! Calma, acho que tem outra conquista que eu consigo fazer. Ali tem duas galinhas. Com duas galinhas dá pra fazer mais uma conquista. Vem aqui, você procria. Tem como você procriar aqui também? Obrigado, procriem! Beleza, o amor está no ar, mais uma conquista. Fechou, agora que eu já tô fazendo várias, tem mais alguma? Faço uma troca com um aldeão, eu sabia que ia ter alguma coisa com isso. Beleza, agora é encontrar um pouquinho de lava, conseguir e... Vem comigo, lobo! Ok, já tá ficando de dia, menos mal, né? Você também vai ripar um pouquinho aqui. Você, aranha, por gentileza, tem como você morrer? Obrigado. Você também. Fechou, eu já tenho o meu próximo plano da próxima conquista que eu vou fazer. Eu tenho mais osso? Cara, será que vai de primeira? É óbvio que não ia, inacreditável. Por que eu tento essas coisas? Caramba, tem mancha de sangue na minha tela. Deixa eu vou me lavar. Eu tenho que me lavar. Pronto. Uma câmera linda, maravilhosa, com... Caramba, que... Meu Deus, que lindo. Não é mesmo, cachorro, que eu não sei o nome. Qual vai ser o seu nome? É bom, é isso que importa, bom. Agora, eu tenho uma ideia. Outra conquista que é difícil de fazer, mas que dá pra fazer agora, é a de conseguir pescar. Eu venho, faço uma fishing rod, e eu pesco algum... peixe. É basicamente isso, eu só pesco um peixe. É, seu peixe. É, tem como você, por gentileza, ir um pouquinho mais rápido? Eu estou com um pouco de pressa, sabe?
Meu Deus, é inacreditável. Seu peixe, por gentileza, vem com você um pouco mais rápido, peixe. Sou grande fã do peixe. Peixe. Tá vindo. Meu Deus, eu sou o cara mais burro desse mundo. É isso, feito. Agora pegar nossas tralhas. Cachorro, venha, venha, vem comigo. Vem, cachorro, dog, dog. Venha, venha, venha. Exatamente. Venha, por gentileza. Obrigado. E agora é hora da nossa aventura. Eu ainda tô impressionado com esse mod, é inacreditável. Que animação incrível. Eu me sinto uma criança com o meu cachorrinho atrás. Tem alguma coisa pra lá. Por favor, que seja alguma ruína, que tenha diamante, 1 bilhão de itens bons, livros, mesa de encantamento, 4 bilhões de... Tem uma coisa verde no chão, uma impressão minha. Eu tô vendo uma coisa verde. Ah, não, é... Ah, meu Deus, sério que não é nada. É sério, não é nada. Tá, tá, vamos pra algum lugar decente. Terra à vista! Terra à vista! Terra à vista! Que beleza, cachorro. É, seu nome vai ser... É, cão. Isso, cão. Parabéns, cão. É, porque você é um cão. Mas que cacto é esse? Calma aí, não é um cacto. Calma aí, não é nem terra à vista, é só uma ilha. Ah, meu Deus do céu, é inacreditável. É, cachorro, vamos embora, ok? Infelizmente, acabo de descobrir que aqui é um lugar decente, ok? Calma aí, calma aí. Fala que é o que eu tô achando que é, fala o que é o que eu tô... Meu Deus, cão, estamos com sorte, ok? Na verdade, não tanta sorte, mas... É, na verdade, estamos com muita sorte. Ok, uma TNT, uma batata venenosa, e agora... Um mapa do tesouro, um mapa do tesouro. Boas notícias, cão. Temos um mapa do tesouro. E... É... O senhor sabe ler mapas? Porque talvez eu acho que eu não sei. Meu Deus, pra que lado é? Talvez eu não seja um dos grandes especialistas da leitura de mapas. Meu Deus, mano, normalmente nesses mapas do tesouro sempre vem diamante. E agora que eu preciso encontrar, eu não sei nem onde tá. Tá, se eu vim pra cá, a bolinha aumenta. Calma aí, tem outro naufrágio ali. E mais outro. A notícia ruim é não encontramos o mapa. Notícia boa, encontramos outra coisa. Por favor, que tenha mais um mapa aqui pra me ajudar, por favor. Não tem. Mas tem comida. Algo bom. Ferro! Mas, meu Deus, muito ferro! Ok. Mano, esse mapa. Cara, esse mapa é muito difícil. A gente chega. A gente chegou! É isso! É isso! Meu Deus, é isso, perfeito. Tá na hora da gente construir um assentamento. A gente precisa de um local pra guardar uns itens, fazer umas tarefas e ir embora. A gente vai ser nômade nesse vídeo. Calma aí, primeiro um pouquinho de madeira. Meu Deus, por que eu fui jogar fora meu machado? Vem aqui. Primeiro a gente vai precisar de um baú. Coloca o baú aqui e guarda tudo quanto é item que a gente não vai usar agora. Crafting table com aqui, a gente vai, começa a esquentar. Ferro. Agora hora da magia. Vamos fazer um machado de ferro, uma calça pra gente. Nosso mapa já tá aqui e já tá uma beleza. Mas antes eu quero dar uma olhada naquele barco que tá ali. Calma, mais alguma conquista que eu precise fazer? Capture um peixe sem uma vara de pesca. Ok, esse parece o mais fácil daqui por enquanto. Mais ferro, a gente faz um capacete. Comida. Eu vou fazer um teste, eu não sei se tem alguma conquista como essa, mas... Caramba, eu não tomei efeito? Caramba, como assim? Eu não tomo efeito? Meu Deus! Mano, eu achava que batata venenosa dava efeito. Ok. Primeiro, eu boto esse bloco de grama aqui. Depois, eu vou pegar essa beterraba, essas pedras. Tá na hora de fazer uma enxada. Pronto. Cresça! Eu vou vir aqui fazer uma sinalização pra que eu acabe não me perdendo quando eu vou ir pra lá. Hora de ir atrás de uma conquista. Pegar um peixe sem a vara de pesca. Perfeito. Ok, cão, vamos lá. Vamos até aquele lugar que eu não faço a menor ideia. Eu sei que é a estrutura nova desse mundo. Porque no Minecraft Vanilla não tem essas estruturas tão bonitinha. Ok, sem menores problemas. Espero que não tenha nada de ruim aqui. Calma, não tem? Calma, não tem nada aqui? É sério que não tem nada aqui? É só um barco que alguém deixou? Calma, tem outro ali. Tá, eu vou dar outra olhada. Tá, tá, tá. Pelo amor de Deus. Calma aí. Eu vi alguém tacar. Tem um embaixo. Calma aí, eu acho que eu vou ter que ir atrás dele. Cachorro, é... Uma batalha não muito legal vai acontecer em breve. Com licença. Calma aí, eu escutei. Um villager? Calma aí. Que incrível. Ok, peixe, peixe, uma vara de pesca, linha, mais peixe. Peço perdão pelo roubo, ok? Isso vai ser necessário. Porque se eu não fizer isso, o mundo de vocês vai ser destruído, ok? Ah, não, calma. Não acerta o meu barco. Não! Eu não acredito que você fez isso. Não, não deixe acertado, não deixe acertado. Caramba, ele é muito, muito forte. Muito forte. E é um mini. E é um mini. E é um mini. Meu Deus. Ok. Não é legal. Ok. Não. Meu Deus. Seu villager, por obsequio, eu posso entrar na sua casa? Obrigado. Nossa, eu tô com 2 corações. Se eu morresse, acabava o desafio agora. Tá, calma, calma. Regenera, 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 regenera. Tá, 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 ok. Não foi tão ruim assim, não foi tão ruim assim. Só foi muito feio. Cadê aquele cara? Vem aqui. Quer me dar essa concha, não? Quer me dar essa concha, não?
Caramba, ele dropou. Obrigado. Esse cara, ele vende 10 carvões por uma esmeralda. E uma das conquistas é conseguir vender alguma coisa pro villager. Eu vou voltar, pegar o carvão, vender e conseguir mais uma conquista. Caramba, já tá ficando de dia, meu Deus. Vamos ver que tem 10 carvão, 10 carvão. 12, que beleza. Primeiro, vamos ir atrás do arco. Agora com o arco pronto, vamos pegar a flecha. Eu lembro que uma conquista era conseguir atingir um mob a mais de 50 metros, uma coisa assim. Beleza, mais uma conquista. Agora, ir lá vender as coisas. Dessa vez a gente vai vender uns carvão. E a próxima, eu meio que não faço a menor ideia do que a gente vai fazer depois. Aqui, bom dia. Aqui tá, por gentileza. Conquista feita, muito obrigado. E até outro dia, até lá, até mais. Beleza, agora que a gente já conseguiu fazer aquelas conquistas, eu tenho que ver qual vai ser a próxima que eu vou me aventurar. Mas eu acho que a próxima mesmo vai ser essa de conseguir encher um balde com lava. Se a gente conseguir fazer essa, a gente já vai pro Nether, faz as conquistas do Nether e... E só alegria. Eu só espero que o Nether não seja um lugar horroroso. Ok, a minha próxima coisa que eu tenho que fazer é basicamente conseguir lava, que até agora eu não consegui. Aqui finalmente tem uma terra vista que eu... Caraca, outro barco. Eu aceito outro barco. Vamos lá, cão, vamos lá. Alguma coisa? Não, apenas peixe. Nada. Opa. Muito obrigado pelos seus serviços, amigo. Com licença. Calma aí, eu acho que é bioma de savana aquilo lá na frente. Com certeza a gente vai encontrar lava, senhores. Com certeza a gente vai encontrar lava. Primeiro, cana. Tá na hora da gente andar um pouco, cachorro. Alguém aí quer um pouquinho de lava? Alô? Lava, por favor. Lava. Alô, lava. Alguma lava? Meu Deus. Continuando. Cara, é sério que até agora eu não encontrei nenhuma lava? Absolutamente nenhuma. É oficial. Não tem nenhuma lava por aqui. Nossa, uma vila. Uma vila, dá pra gente... Nossa. Por favor, que nessa vila tenha ferreiro. Na vila que tem ferreiro, tem aquelas casas que tem lava. E se a gente conseguir, já é mais uma conquista. Por favor, que tenha ferreiro. Olá, senhorita lava. Se você, por gentileza, puder vir aqui me ajudar, eu ficaria bem agradecido. Comida. É oficial, não existe lava. É oficial. Eu tô há 9 eras glaciais tentando encontrar lava e não encontro. É inacreditável. Cara, eu tô genuinamente pensando se realmente vale a pena focar na lava. A gente pode focar em agricultura ou aventura. Enfeite uma armadura numa banca... Meu Deus, eu nunca vou fazer isso. Próxima, Ok, chegamos na parte mais difícil. A parte que basicamente... A gente tem que basicamente focar nas conquistas complicadas. Todas as fáceis a gente já acabou de fazer, agora só tem difícil. Ah, é mais uma vila? É uma impressão minha. Não, é mais uma vila. Por favor, que dessa vez tenha ferreiro. Alô, ferreiro? Ferreiro? Talvez realmente não vai ter ferreiro, é inacreditável. Calma, espera aí. Calma, tem um buraco enorme ali. Cão, por favor, fique aí. A tarde já tá indo embora. Tem alguém aqui? Alguma coisa? Calma aí, eu tô vendo luz ali. Que seja lava. Ah, não, é tocha. Que casa é essa? Cara, que? Alô? Um pillager. Meu Deus, calma, cachorro, por que você me ajuda, cachorro? Boa. Eu nem sabia que pillager fazia casa. Calma, tem que ser esperto. Tem alguma coisa boa aqui? Tem! Calma, eu tenho que fechar essa porta. Fecha as duas. Nada de bom. Calma aí! A tinta! Tem uma conquista que precisa de tinta. E eu preciso agora fazer uma placa. Aí a gente vai e coloca aqui, sei lá. Inscreva no canal. E... É isso! Perfeito. Entre num bote com uma cabra. Meu Deus! Um peixe. Calma aí. O quê? Calma aí, um saquinho? Deixa eu ver. Tem como a gente colocar coisa no... Ah, no saco? Caramba, tem! Nossa, que irado! Ok, perfeito. Isso é perfeito. Tá, meu inventário tá bem mais de boa agora, bem mais tranquilo. Cachorro, eu preciso encontrar agora uma caverna pra eu conseguir começar a pegar as coisas de diamante, lava. Meu Deus, tá com muito zumbi. Caramba, tá com muito bicho, tem... Nossa, tá lotado de bicho. Vamos, cachorro, vamos. Espero que aí esteja confortável, cão. Porque agora a nossa aventura vai... Meu Deus, olha o tamanho dessa montanha. O meu único medo é da gente começar a andar nos lugares e começar a ficar se perdendo e entrar num lugar perigoso. Porque eu já percebi que mano, o spawn de mobs é completamente diferente do normal. Caramba, minha tela tá começando a ficar manchada por causa da areia do deserto. Que incrível. Como assim? Uma cabra no meio do... Ah, faz sentido. Eu achei que é por causa da montanha. Vai. Meu, qual é a probabilidade? Ok. Mais uma conquista. Meu Deus. Eu não sou o melhor dos especialistas em cabras, mas qual o sentido de ter cabra no deserto? Eu até entendo por causa das montanhas, mas elas deveriam estar mais pro lado, não pra cá. Não, aceito, né? Aceito. Tudo bem. Ok, tem mais um barco. Tem dois, na verdade. Eu ia ficar muito feliz se tivesse outro mapa do tesouro, já que o outro eu simplesmente ignorei e não fui lá pegar. Por favor. Mapa. Mas calma, tem esmeralda. Fala que tem outro baú. Tem sempre dois. E um tá aqui embaixo. Mapa! Meu Deus, eu tenho que fazer faculdade! Filosofia, arquitetura pra conseguir olhar os mapas. Não faço ideia. Vai, cachorro, tá na hora da gente ir pra pegar mais um mapa. Não sei se a gente tá se aproximando, se a gente tá se dificultando.
Ok, tá legal. E se a gente for pra esse lado aqui? É pra cá? Parece que é, parece que é. Tamo começando a desvendar. Calma aí, tamo chegando. Calma aí, o que é aquilo? Meu Deus, é toda vez que eu vou tentar atrás de um mapa, eu encontro algo mais inacreditável ainda. Mas um barco abandonado, tem algo aqui? Não tem nada. Com licença, seu villager. Eu sei que você tá indo ao naufrágio, mas eu tô tentando fazer todas as conquistas do jogo. Então, se você puder me ajudar, eu ficaria bem agradecido. Obrigado. O dia já tá começando a raiar. E tem um negócio ali em cima que eu não faço a menor ideia do que seja. Obrigado. Ok. E meu mapa? O meu mapa tá... Olha, perfeito! Calma aí, o tesouro tá dentro da terra? Perfeito, melhor ainda, melhor ainda. Cadê o cachorro? Eu não faço a menor ideia. Meu Deus, cadê o cachorro? O cachorro simplesmente sumiu! Ah, é um posto pillager, só que feito de areia do deserto. Calma, calma, sai daqui. Perfeito. Caramba, eles estão dando dano. Calma, eu tenho que ser esperto. Primeiro, eu preciso de uma abóbora. Perfeito. Depois, liberta Eli que vou usar pra fazer outra conquista. Depois, entra aqui dentro. Tampa a porta. Sobe. Ninguém. Na verdade, tem aqui. Obrigado. Meu Deus, eu tô ouvindo muito passo. Que eles... Ok, tudo certo. Ferro, perfeito. Linha. Um frasco de XP. Ok. Pra ali. Exatamente, pra lá. Calma. Nossa, tem muita gente. Calma aí, eu vou jogar uma esmeralda aqui. Depois eu vou descer, jogar no Eli e torcer pra dar certo. Aliás... Tá de brincadeira. Cadê meu cachorro quando a gente precisa dele? Com licença. Não vamos atirar em mim. Obrigado. Tá aí agora. Eli! Sai daí, Eli! Nossa! Cadê meu conjunto? Caramba, eu tô tomando muito dano. Já perdi 4 corações com uma flechada. Corre. Obrigado. Um pra você. Pra você. Pra você. Pra você. E pra você. Perfeito. Sai você também. Sai você também. Perfeito. Vai, Eli, tá na hora de você fazer o seu trabalho, ok? Eu não sei se você tem alguma conquista de trazer esmeralda, mas espero que agora tenha. Pronto, venha. Vocês estão livres. Estão livres. Agora vai pegar outra esmeralda, vai. Ó, ó, ó. Pronto, finalmente! Mais uma conquista. Agora não pode faltar. Deixa eu pegar isso aqui. Pronto. Um escudo estiloso agora. Eu só queria saber onde é que tá o meu cachorro que simplesmente me abandonou. Eu preciso fazer agora isso aqui. Uma abóbora com rosto. Eu vou pegar essa abóbora porque com certeza tem alguma conquista. Vou ter que fazer algum golem ou fazer alguma outra coisa. Então é importante levar. Como é importante, em vez de levar uma, eu vou levar mais algumas aqui também. Eli, venha comigo, Eli. Você será meu amigo. Toma aqui uma esmeralda, vem. Próximo objetivo é conseguir pegar esse baú do tesouro. Caramba, sério que começa a juntar justamente aqui? Basicamente aqui. Ok, hora da timelapse. Ok, ok. Diamantes. E é 2, perfeito. E agora é só a gente ir embora. Pega o barco e até mais. Perfeito, agora que a gente já tem diamante, temos que ir finalmente atrás da lava, que até agora eu não consegui encontrar. Eu vim aqui em busca de lava, mas eu consegui muito mais conquista do que eu tava esperando. Ao menos uma notícia boa. Calma aí. Opa. Por favor, que não seja só uma ilha. Que não seja só uma ilha. É só uma ilha. Golfinho, você é mais rápido, vem comigo. É hora da gente nadar, golfinho, é hora da gente nadar. Com licença, seu villager. Venho aqui novamente em busca de alguns itens, ok? Apenas pra eu salvar esse mundo aqui, que se eu não conseguir concluir... Obrigado, obrigado. Eu sei que tinha uma conquista que eu tinha que pegar peixe ou uma coisa assim, ou era um baiacu. Porque eu sei que tem peixe e tem um baiacu aqui. Que seja algum dos dois, por favor. Ok, não é essa. Que beleza. Tá de brincadeira que eu fiz isso. Peixe, por favor. Ok, não é nenhum dos dois. Eu peguei um baiacu e peixe e não ganhei nenhuma conquista. Que beleza. Alai, Alai, tem como ficar aqui comigo? Caraca, que... Caraca, que vista! Isso aqui deveria ser um wallpaper. Vamos, Alai, temos trabalho a fazer. Opa! Mano, o que que é... Caramba, não é só um iceberg, é uma ilha de gelo? Meu Deus! Ok, calma aí, não é gelo, isso é areia. Calma aí, mas... Tudo é feito de areia? Que lugar é esse? Ok, Alai... sugiro que fique perto, porque eu não conheço esse bioma, não. Tá de brincadeira. Ok, aranha, vamos ficar bem tranquilo, ok? Venho em paz. Bom, na verdade, não tanta paz assim, mas você entendeu. Calma aí, uma bruxa tinha uma toca de verão aqui? Meu Deus, eu vou pegar e eu vou sair correndo. Pega e sai correndo. Tá de brincadeira, quer que eu pedi um biscoito? Calma aí, tem mais alguma coisa ali. E mais lá, é como se fosse eu não sei. Uma daquelas coisas que tem no Egito, que eles colocam perto de pirâmide. Eu não faço a menor ideia de como se chama, mas é algo parecido com isso. Tem um nome exato pra isso, eu só não lembro. Ok, eu tô começando a ficar com medo, porque qualquer deslize que eu dou aqui, eu ripo, tamo em deserto, tá cheio de mob.
bruxa a partir de agora, muito mob, e tem essa estrutura que não existe no Minecraft. Por favor, não me derrite. Foi só pedir, né? Perfeito. Meu Deus, um hit dele me deu 4 coração de dano. Calma, calma, calma. Ok, que não tem algo aqui em cima. É uma cabeça e um arco. Ok, bastante flecha, lápis. Tem algo de importante aqui? Não, é só uma casa enferrujada. Algo aqui? Uma espada com sharpness, boa. Vamos trocar, obrigado. Tá, agora com licença, que eu tô querendo sair daqui, obrigado. Tá, é uma casa aqui gigante. Tá, a gente vai ter que ir mais pra aquele lado. Peixinho, me dá um pouquinho dessa água. E hora do MLG. Vamos embora. Calma aí, tem mais estrutura aqui. E mais ali também. Algo decente? Não. Caramba, um Joker? Ok, talvez eu esteja indo pra locais que eu não goste muito. Calma aí, agora... Calma aí, aquilo não é uma vila, aquilo é uma cidade. Mano, o que é aquilo? Tem muro, tem... Quê? Nossa. Ok. Muito bicho, muito bicho. Por favor, ninguém me acerte, ok? Ninguém me acerte, Creeper também não me acerta. Vamos sem acertar alguém, ok? Sem acertar ninguém. Vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Baga doce. Eu preciso dessa baga doce. Mesmo que eu taque fora, isso aqui, pronto. Eu sei que tem uma conquista, que uma das conquistas é conseguir comer todos os alimentos do Minecraft. E aqui vai mais um, me desculpe, ok? Mas eu meio que vou ter que dar uma invadida. Parkour, parkour, parkour. Mano, meu medo é que essas estruturas não é do Minecraft. Então eu não sei se é uma vila de villager comum ou de pillager igual as outras. Por favor, que não tenha nenhum bicho. Por favor, que não tenha nenhum. Ok, ok. Calma aí, o que é aquilo? Ok. Quer saber? Eu acho melhor eu ir pra outro lugar. Ok, é aqui que as coisas vão começar a ficar sérias. Isso porque eu já fiz todas as conquistas que eu conseguia fazer sem precisar entrar em alguma caverna, em alguma dungeon. A partir de agora, todas as conquistas que eu tenho que fazer dependem que eu faça isso. Ou seja, a primeira caverna que eu encontrar, eu vou ter que entrar. Calma, o que é aquilo? O quê? É lava? Calma aí que eu acho que a gente encontrou alguma coisa. Tô escutando esqueleto. Calma aí, é lava mesmo? Por favor, zumbi, com licença, ok? Com licença. Vê comigo, Eli. Calma aí, o que é aquilo? É só lava? Calma. É só lava. Será que é alguma trap? Eu não sei se algum jogador passou por aqui primeiro. Eu tenho que sempre ficar de olho, porque ou isso aqui é coisa de mod, ou é coisa de outro jogador. Mas aparentemente, eu não sei o que é. Alô? Tem mais uma daquelas vilas? Calma aí, não tem bloco embaixo. Sério, que é só uma casca sem absolutamente... É inacreditável, eu vou atrás da minha mina logo. Ok, parece que é aqui que a gente começa a brincadeira. Eli, se você tem medo, pode ficar, ok? Porque isso aqui provavelmente vai ser um pouco perigoso. Enderman! Enderman! Primeiro eu preciso do barco. Tem uma conquista, com certeza, envolve... Enderman... O que tá isso na minha tela? Ó, será que eu tô perto de Enderman? Ok, ok. Meu Deus, o Enderman fica com a mão pra cima? O que é isso? Ok. E uma Ender Pearl. Caramba, tem muito bicho. Calma aí, tem diamante lá embaixo. E agora tá na hora do show. Sei que agora os mobs estão infinitamente mais difíceis. E eu sei também que o jogo vai começar a ficar complicado é agora. Meu Deus, quase que eu caio. Ok. Vamos descer na moralzinha, como se fosse um andaime. Mais um diamante pra conta. Pronto, agora com esse diamante, eu vou fazer a nossa picareta de diamante finalmente. E com ela conseguir minerar uma obsidian. Joga isso aqui pra dentro de novo. Na verdade, caramba, eu tô um pouco arrependido, porque eu acabei de lembrar de um fator. Por que eu simplesmente não peguei aquela lava que tava lá naquele monumento? Eu me esqueci absolutamente que eu tinha daquela conquista. Eu fiquei tão impressionado, achando que era algum jogador que tava lá, que eu simplesmente esqueci. O medo simplesmente conseguiu me fazer ter Alzheimer. Caramba, é sério que eu tô descendo mais... Mano, eu nunca desci tão fundo assim. Monstros, lápis lazuli. É importante? Não, porque a gente já tinha pegado mais. Não tem porquê. Tá de brincadeira! Um spawner? Calma aí. Meu Deus! Cobble web, mais ferro. Nossa, qual a probabilidade de encontrar um spawner aqui? E... uma maçã dourada! Meu Deus! Você vem pra cá, e mais uma dourada, perfeito! Aranha, com licença, me dá minhas tochas. Deixa eu quebrar isso aqui, perfeito. Meu Deus! Estamos com sorte, rapaziada, conseguimos um dos itens mais raros do jogo e nem precisamos minerar direito. Agora, parece que o item mais raro tá realmente se tornando lava, porque até agora eu só encontrei uma vez lava. Eu retiro o que disse. Perfeito! Perfeito! Lava! Ok, agora basta ser inteligente e não estragar tudo. Primeiro eu vou criar um espaço. Faço agora um baú, de preferência dois. Coloco aqui. É lá, e tem como você sair? Obrigado. Faz a conquista. Agora é hora de continuar. Vou deixar aqui minha fornalha. Pegar um pouco de lava emprestado, só um pouquinho. Vou começar a esquentar comida. E agora vem uma parte difícil. Eu vou ter que fazer uma escada até a superfície pra conseguir pegar água, voltar aqui e fazer um portal. Agora eu vou ter que comer, porque ninguém é de ferro. Meu Deus! Com licença! Nossa, que susto, eu pensei que eu tinha morrido. Nossa! Ok. Calma aí,
Tem uma subida aqui? Tem. Na verdade, tem sim. Ok, vamos... Calma aí, o que que... Não, tá de brincadeira. Tá de sacanagem. Meu Deus! O que que... Nossa, eu não posso perder o lugar que eu tava. Eu encontrei um lugar incrível. Eu sei, eu entendo, mas... Eli, tem como ficar um pouco distante, ok? Pro seu próprio bem. Meu Deus. E tem mais bicho pra cá. Não, peraí, não quero você. Boa noite, até mais. Para quesitos de segurança, eu vou tampar essa parte. Obrigado. Vou colocar uma coisa aqui pra ficar bem óbvio que é por aqui que eu passei. Igual o João e Maria, igual a história. Água! Aqui tem água! Agora eu só preciso... Tá de brincadeira que eu não trouxe o barro! Ok, ser burro uma vez é uma coisa, ser burro duas vezes é outra. Agora ser burro três vezes é sacanagem. Me dá aqui. Ok, agora fazendo o caminho de novo, porque talvez alguém não tenha prestado atenção e tava sem balde. Ok, vamos lá. Ok, é só pegar água e ir embora. Pegar a água e ir embora. Pegar a água e ir embora. Pegar a água e sair correndo igual louco. Ok, é pra cá. Tá, aqui tá a água. Meu Deus, eu vou ter que... Calma, eu tenho que ir pro lugar que não tenha uma correnteza tão forte. Tá, aqui. Por favor, nenhum bicho apareça. Só vim pra pegar água. Por favor, que esteja perto. Aonde é a entrada dessa água? Ah, aqui, ó. No canto. Eu tampei o... Em vez de... Meu, tá de brincadeira. Calma. Isso foi burro da minha parte. Tudo bem. E cadê o balde? Ok. Vem aqui. Meu Deus. Ok, peguei. Agora, sem pânico. Só tem bruxa, 400 bichos. E é pra... Que lado? Meu Deus, tinha um Creeper do meu lado, eu tava sem o meu escudo. Tá, calma. Tá, ele tá ali. Tá, agora a equipe escudo, por que eu tô com um pedaço de carne podre na minha mão? Calma, sem pânico. Pega, volta pro lugar que você tava, fecha a porta e vai embora, acabou. Ok, sem pânico. Eu vou tampar isso aqui, apenas novamente, por quesitos de segurança. Vamos, Eli. Ok, meu Deus, eu pensei que ia morrer. Eu pensei que o vídeo ia acabar aqui, cara, meu Deus. Ok, tá na hora... Da brincadeira. E agora, vamos lá. Perfeito, 10 obsidians. Agora tá na hora de trabalhar. Aqui. É... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Ficou faltando aí, inacreditável, eu esqueci. Agora, uma aqui e uma aqui. Perfeito. Agora, só pegar. Perdeneira. Ok. Tá na hora da parte mais difícil desse vídeo. Tá na hora. Tô 100% equipado. É agora. Ok, a parte mais difícil do vídeo, o Nether. Eu não faço ideia de como vai estar o Nether agora nesse novo jogo, com esses mods, com... Ok. Ok, vamos lá. Só espero que esteja tranquilo. Ok, beleza. O buraco é mais embaixo, beleza, mais uma conquista. Caramba, já tem um bastião na minha frente. E tem mais algumas estruturas que eu não sei o que é. Uma árvore de Natal, parece. Parece uma árvore, eu não sei. Tá, primeiro eu preciso ser inteligente. Eu tenho que fazer coisas de ouro, porque eu vim aqui sem absolutamente nenhum ouro. Por favor, que não tenha nenhum de vocês por perto, ok? Eu só vim pegar ouro, vou ficar igual a vocês e vou embora. Fazer a bota. Tá! Dá pra fazer até um capacete, que beleza. Ok. Tá na hora da gente ver as conquistas do Nether agora. Adentre uma fortaleza, obtenha a Netherite, entre numa ruína, beleza. Ok, vamos lá. Ali tá o bastião, e aqui começa o verdadeiro jogo. Por favor, shift não buga. Tudo bem. Eu sou homem de coragem. Eu só não posso morrer. Ok. Anos dourados, mais uma conquista. Eu preciso saquear um baú. Só que parece que não tem baú aqui. O baú normalmente fica embaixo. Por favor, que não tenha Piglin. Vai ter Piglin, com certeza, aqui. Huglin. Tem Huglin, Pigman. Mas cadê o baú, meu Deus do céu? Cara, vocês não têm noção de como eu tô com medo disso aqui. Um hit eu faleço. São zombie Pigmans. Eu gosto de Pigmans. Pigmans são legal. Baú! Ok. Só preciso abrir aquele baú e já vai contabilizar. O problema é aquele Piglin. Calma. Ok, eles começaram a perceber a minha localização. Eu vou entrar ali. Correr e tampar tudo. É isso que eu vou fazer. Eu corre e tampa tudo. Tampa desse lado, tampa do outro. Ok. Fechou. Calma. Vamos abrir um espacinho. Eu cometi um erro. E ele tá longe demais. Vem mais pro cantinho aqui, por favor. Vem pro cantinho. Tá de brincadeira. Ok. Sem pânico. Cometi um erro. Abri. Não acontece. Agora, como eu vou sair daqui? Eu não faço nada.
a menor das ideias. Vamos tentar só ir de boa, só sair daqui. Eu nem queria vir pra cá, rapaziada. Ele ainda tá aqui? Ô, Enderman, pelo amor de Deus, me esquece, Enderman. Isso não é legal. Meu Deus! Ok, ok. Pra onde esse cara teletransportou? Por que esse cara não me esquece? Ok. Meu Deus! Ok, ok. Tá, agora... Estamos numa situação um pouco complicada. De parkour. Ok. Como é que eu vou embora daqui, meu Deus do céu? Eu não consigo ir, não tem lugar pra eu ir. A não ser que eu suba. E vai ser... Eu vou tentar subir, vai. As coisas não estão boas. Ok? Estamos no topo. Estamos no topo da fortaleza. Ok. Tem mais dois baús ali. Seja inteligente, porque tem baú aqui? Tem! Vamos aqui de escadinha. Ok. Tem homens aqui. Eu não gosto disso. Beleza. Beleza, nada! Tinha um piglin brute. Se ele cai aqui, é o meu fim. Eles vão ficar mortos de raiva de mim. Mas coisas da vida. Ele tá aqui. Ok. Mais um. Netherite! Mais flechas. Um desenho. Com certeza vai ter alguma conquista que precisa disso. E é isso. Tá, agora eu tenho que subir. Ok. Vamos passando na moralzinha. Bem de boa. É basicamente como fazer uma cirurgia. Baú, fechou. Ok, mais ouro. Maçã. Mais netherite. Mais isso aqui. Perfeito. Agora tá na hora de dar no pé. Eu não sei pra onde eu tenho que ir. Calma aí, basta que eu... eu acho que eu consigo subir. Ok, tô de boa. Ok, terra firme. Não é bem uma terra firme, é mais uma ilha. Mas, ainda assim, tá tudo bem. Beleza, aqui tem bastante Enderman. Então a gente vai ter que ir pra uma próxima, teoricamente, conquista. Que vai ser conseguir pegar ouro do fim. Pega isso aqui, perfeito. Tá na hora da gente conseguir pegar alguns ouros do fim. E eu odeio isso, eu odeio quando a gente chega perto. Eu fico com medo, parece, eu não sei qual é esse efeito. Beleza, conseguimos. Temos dois olhos do fim. Agora você vem, Guest. Agora, por favor, se você puder vir dessa vez, eu ficaria bem agradecido. Vamos, Guest, vamos, Guest. Guest! Ah, vou chamar tua atenção. Pronto. Agora você pode vir. Guest? Sério que ele não tá me vendo? Tá de brincadeira. Toda vez que eu venho pro Nether, algum Guest tá me tormentando agora que eu preciso. Tá, eu vou focar em outros objetivos enquanto isso. O outro que eu preciso focar agora é em conseguir Ender Pearl. Primeiro eu preciso começar a tentar nos Endermans. Primeiro você vem aqui. Beleza, mais uma. Vou precisar desse fungo esquisito aqui. Colocar junto da vara. É sério que não dá? Tá de brincadeira. Vamos lá. Mais um. Ah, foi só falar, hein? Ok, aqui vem piglins. Senhores piglins, venham com uma novidade impressionante. Vou fazer um buraco aqui. Vocês, por gentileza, entrem aqui. Porque aqui existe ouro. Exatamente. Ouro. Perfeito. Tá, agora deixa eu ver o que eu precisava fazer. Distrai um piglin com ouro. Ah, eu preciso clicar nele. Ué, mas eu já tô distraindo o piglin com ouro. Sejam distraídos, senhores. Por favor, que saia algo de bom daí, ok? Seria legal, seria bem divertido. Obsidian! Enquanto isso, eu vou começar a pegar mais alguns Endermans. Vamos, Uber pra dois? Entre os dois aí, por gentileza. Obrigado. Tá de brincadeira que o piglin foi sentar logo aqui. Não! Por favor, que o piglin não tá com raiva. O piglin tá com raiva. Droga, caiu os dois. Eu tô ferrado. Eu tô muito ferrado. Muito. Ok, isso é um problema sério. Isso é um grave problema. Tá, consegui pegar. Vamos sentar aqui. Deu certo. Ok. Meu Deus. Beleza. Tudo certo. Ok. Meu Deus, eu nunca tive tanto medo na minha vida. Tá, flechas. Flechas, eu gosto de flechas. Flechas são legais. Algo decente, algo bom. Poção de resistência ao fogo, isso, perfeito. E agora seria legal um pouco de obsidian, sabia? Ok, três obsidians. Perfeito. Todo meu ouro foi embora. E é basicamente isso. E eu não sei, porque eu não consegui distrair um piglin com ouro. Será que eu preciso... Eu acho que eu sei o que eu preciso fazer. Eu preciso de ouro, mas o piglin tem que estar com raiva de mim e eu usar pra ele não ficar com mais raiva, entendi. Ok. Você vem comigo. Eu preciso aprender a fazer aquela âncora. Eu não sei como faz âncora. Eu preciso de mais um pouco de ouro. E com esse ouro, eu vou fazer duas barras de ouro. Você já vai entender o porquê. Agora eu preciso que um piglin fique com raiva de mim. Ali tem um. Ele vai ficar com raiva de mim e eu vou distrair ele com ouro. Por favor, que seja isso que eu tô pensando. Que seja essa conquista que eu tô pensando. É essa! Perfeito! Beleza. Feito. Agora, muitos Endermans pra gente conseguir as duas Ender Pearls. Beleza. Ok. Por favor, Enderman.
Enderman, Enderman, por favor. Tem como fazer... Ai, inacreditável. Quer saber? Quer saber? Eu não tô com todo esse tempo do mundo, não. Beleza, agora bora lá. Nosso próximo objetivo agora é conseguir entrar dentro de uma fortaleza. O problema é que eu não sei aonde tem uma fortaleza. Spawner? Como é aí? Não, é o que eu tô pensando. É um spawner do... que é isso? Spawner de Piglin? Ok. Ok. Ok, a gente agora precisa encontrar um lugar tranquilo, um lugar reto, pra que eu consiga ter uma boa visão. Só que a gente tá num lugar mais baixo. Tá, vamos subir até o topo. Ah, não. Que não seja um lugar fechado, que não seja um lugar fechado, que não seja um lugar fechado. Um lugar aberto. Mas aberto até demais. Ok. Pensa, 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 pensa. Tá na hora de a gente encontrar uma fortaleza e ficar de boa. Fortaleza! Ali! Meu Deus! Ok, ok. Vamos lá! Ok, ok. Sem pânico, sem pânico. É só... é só não parar de segurar o shift. É só você não parar de segurar o shift. É só não parar de segurar o shift. Torcer pra nenhum guest vir aqui. E torcer pra que não venha nenhum esqueleto também. Tá longe, meu Deus, é muito longe. Ok, ok, estamos passando pela lava. Tranquilo, tranquilo, sem medo, sem medo, sem medo. Você só tá andando em cima de um rio de lava fervente. Sem medo. Ok, vamos mais reto agora. Meu Deus, o bloco não pode acabar, eu tô com 25 blocos. E eu pretendo não gastar todos os meus blocos pra chegar até lá. Ok, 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 vamos. Ok. Nem tá tão ruim. Agora. Meu Deus. Me ajude. Eu acho que eu cometi um erro. Bora! Sai daqui você, sai daqui você. Ok? Consegui derrubar o primeiro. Nossa, beleza, beleza. Blaze na frente. É, tem como você, por gentileza. Nossa, tem muitos. Calma, calma. Meu Deus, calma, tô tomando dano. Ok, beleza, fechou. Tá, primeiro come o peixe, come o peixe. Calma, eu vou usar o arco e flecha por enquanto. Tem como, por gentileza, sair da minha frente, obrigado. Tá, tá, magma, ghast. Eu tô escutando um ghast, mas eu não sei onde é que ele tá. Calma aí, agora eu tô vendo o Blaze. Ah, não. Não, dois, e tem um arqueiro ainda. Ok, isso não é legal, isso não é legal. Por favor, não me acerte, por favor, não me acerte. Por favor, também não me acerte isso aqui. Ok, defende. Eu tenho que te dar... Tá de brincadeira. Por que esse cara não morre? Ok, tá começando a ficar esquisito, tá começando a ficar esquisito. Tá, você, Wither, pelo amor de Deus, sai da frente. Eu tenho uma poção de resistência ao fogo, mas não sei se vale a pena usar ela agora. Meu Deus, que tô... Quer saber? Vou ter que usar alguma hora ou outra, então vai ter que ser agora. E agora, vambora. Primeiro vai ser nesse cara, por favor, que não venha nenhum mob atrás de mim. Beleza, nada aqui, nada aqui! Que susto! Meu Deus! Ok, calma, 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 eu dropei minha espada! Calma, tem que ser... Calma, calma, eu tô... Nossa, nossa, que droga! Calma, eu tenho regeneração! Posso de regeneração, toma isso aqui... Beleza. Tô com 42 segundos de regeneração. Meu Deus, eu cheguei a dropar minha espada! Tá, calma, eu tenho um machado, sobrou ainda, calma. Você vem aqui! Meu Deus, que susto! Por que não morre? Beleza, consegui. Cadê minha espada? Será que ele tá por aqui? Tá aqui, peguei, perfeito. Tá, cadê os outros? Eu tenho mais 2 minutos e 7 segundos pra conseguir pegar todas as coisas. Com licença, tem como você ripar? Eu ficaria bem... beleza! Calma, você... Ah, não, eles estão começando a se decepar. Não é legal. Por que eles não ripam? Ok, beleza. Ok, eu tenho mais 1 minuto e 38 segundos. Caramba, eu tenho que tampar esse cara aqui. E aqui também. Fechou. Tá, consegui uma varinha de blaze. Já é o suficiente, beleza. Calma, eu preciso de mais. Falta mais 1 minuto e 23 segundos. Onde é que tem? Calma. Ali. Parece que lá tem spawn. Ok, ok. Spawn de blaze. Calma, tem que ir rápido. 1 minuto e 4. Vou ter que usar areia pra fazer essa, pra fazer esse pulo. Por favor, ninguém venha pra cá. Obrigado. Ficaria bem agradecido. Muito obrigado. Ok, calma. Cadê? Tem algo aqui? Não. Tem ouro? Não sei porque eu vou querer que isso. Não vou querer isso. Ok, tem alguma coisa aqui? Não. Só mais 37 segundos. Cadê? Eu não tô conseguindo encontrar o lugar. Vai. Tá de brincadeira que eu vou tomar a poção e vou conseguir somente um. Blaze, onde é que você tá, Blaze? Eles não apareceram. E agora que a poção vai embora, ela já foi embora, vai começar a aparecer. Tô escutando. É em cima. Tem um aqui. Tem um Wither aqui. Pô, mas pelo menos tem mais um baú. Ao menos isso. Ao menos uma dúvida boa. Dois baús, na verdade. Era pra gente... Era pra aqui, pra conseguir encontrar alguma coisa, mas não tô encontrando nada. Ok, tem um aqui. Pelo amor de Deus, não erra. Acertei. Agora, um pouco mais pra cima. Não! Acertei, pelo menos. Tá, ali tem um spawner. Ok. Faz o pulo. Come um pouco de... Não! Sai daqui. Com licença, ok? Eu preciso que vocês saiam um pouco. Eu tô errando todos os tiros. Beleza, foi. Agora come. Beleza. Tá de brincadeira. Não. Muito dano. Beleza, menos um. Eu preciso comer. Meu Deus, tem um Wither. Tem um Wither embaixo. Eu preciso desviar de tudo quanto 50 tiros diferentes. Por favor, saia. Ainda bem que não dropou, porque se tivesse caído na lava eu ia chorar. Eu tenho quantos? Eu tenho mais dois, ok? Beleza. E tem um Wither. Tem um Wither Skeleton abaixo de mim. Wither, tem como você ripar agora? Tem dois? Por favor, não spawne enquanto eu estiver aqui na bordinha, tudo bem? Por favor, não spawne enquanto eu estiver aqui. Ok, menos um.
Fala que seja. Ah, não, spawnou atrás de mim. Ok, menos dois. Beleza, bloqueei. Fechou, três. Nossa, tem muito pro outro lado. Ok, problemas. Ok, pulo. Meu Deus, isso não é legal. Tem mais em cima de mim. E tem mais, parece que tem embaixo também. Ok, com licença, ok? Com licença, meu Deus, que dano forte. Calma, calma. Obrigado. Dropou? Dropou. Perfeito. E tem magma embaixo de mim. Eu tenho que tomar cuidado. Se eu cair aqui, eu tô ferrado. Ok, spawnou mais. Não. Beleza. Ok, mais alguns. Ok. Ah, não. Eles estão fora. Eles estão fora. Eles estão fora. Se eu matar eles, eles vão... Ok, isso não é legal. Calma, eles estão fora. Calma aí. Tem como você morrer? Obrigado. Não dropou. E você? E você? Não! Calma, calma, para de pegar fogo. Mas tem mais um Blaze aqui, eu vou tentar pegar ele só por precaução. Não, não cai lá embaixo, tá de brincadeira. Por que todos os Blazes estão na borda? Meu Deus! Tá de brincadeira, você tá de brincadeira. Não! Não vai adiantar eu matar esse cara aqui. Eu preciso de um mais próximo ali, ali, ali. Tem que ser você, amigo, tem que ser você, amigo. Dois! Ok, tá esquisito. Corre, ok, aqui você tá sozinho. Vamos dropar? Ele dropou? Não! Calma aí, dropou sim. Perfeito. Agora... Problema. Ok, problemas. Calma, deixa eu comer isso aqui. Flecha, perfeito. Agora deixa eu quebrar isso. Ok, 22 XP. Tamo com 7 varinhas de Blaze. Perfeito. Ok, é agora que eu me mando. Primeiro eu tenho que voltar pra onde eu vim. É por aquele lugar. Meu Deus, tá de brincadeira. Eu esqueci. Eu esqueci. Eu esqueci que eu usei Ender Pearl pra vir, mas não pra voltar. Ok. Ufa, ainda bem que esse cara pulou. Calma, eu preciso... Meu Deus, como é que eu vou voltar pra lá? Calma, eu tenho que pensar, pensa. Essa vai ser a coisa mais idiota que eu já fiz da minha vida. Calma. Eu ainda posso usar os blocos de osso. Calma aí, fala que vai dar certo. Fala que dá. Agora eu começar a gastar essas obsidian chorona. Vai dar. Só pular aqui. Perfeito. E agora... Calma. Seu Enderman, calma. Não vou te empurrar e você não empurra. Eu não te empurro, você não empurra. Ok. Meu Deus, o Enderman tava vindo atrás de mim. Eu tinha olhado o Enderman sem querer. Ok, tudo bem. Ok, ele não tá mais aqui. Beleza, ok. Aceito. Fechou, beleza. O que a gente podia concluir do Nether, que era fácil, a gente já concluiu. O resto era tudo baseado em mob, baseado em pegar item. E essa parte é bem mais fácil. Bom, pelo menos é o que eu pensava. O que é isso? Meu Deus, cara, é uma daquelas barcas que fica no The End, só que aqui no Nether. Eu não sei que bicho é, parece que é parece que é o Wither Skeleton em vez de esqueleto normal. E em vez de Shulker Box, tem... Eu não sei o que é aquilo. E tem mais uma estrutura ali, e mais uma estrutura ali. Ok, eu tô genuinamente começando a ficar com medo. Calma, eu quero ver, o que eu quero ver. Minha curiosidade é maior do que meu medo. Ok, tem mais alguma estrutura por perto? Alguma coisa incrível que eu precisava ver ou não vi até agora? Tá, eu tô com medo desses Endermen, que diversas vezes eu tô olhando pra ele sem querer. Então deixa eu tomar um pouquinho mais de cuidado, ok? Todos os meus itens importantes estão aqui comigo. Isso aqui, eu vou colocar com isso aqui. Agora eu preciso de um pouco de item. Perfeito, agora é o seguinte, vamos até lá, basicamente. Novamente, sem problemas com shift, eu espero. Sem problemas com shift, eu espero. Tá, tem mais um cara aqui. Já que eu já tô aqui, o senhor Enderman, e eu não gosto de ter companhia, eu vou tentar resolver essa sua parada agora. Beleza, mais um Ender Pearl, já estamos com 6. Eu lembro que eu tinha 7, mas eu gastei quando eu tava lá na fortaleza. Ok, 1, 2. Calma aí, não, são 2. Caramba, tem dentro... São 3, então. Calma aí, ele tem um arco. Ok, isso não é legal. Meu Deus! Ok, calma, isso não é legal. Como assim? Ele tem um arco de... Por favor, me dá aquele arco. Como eu quero aquele arco? Calma, eu tô errando. Consegui, por favor, que ele tenha dropado o arco. Calma, espera um pouco, vamos lá. Por favor, que não tenha outro arqueiro, Eu ficaria bem feliz se não tivesse outro arqueiro. Que susto. Ok. Eu consigo te acertar? Beleza, ok. Ok, você, vamos ter uma calma. Vamos esperar um pouquinho. Não, calma, não vou ser tão burro assim. Eu sei que tem um cara embaixo. Se eu cair aqui, esse cara com certeza vai ser acionado e vai vir. Vamos pra cá. Eu sei que aqui o cara já ripou. Por favor, que ele tenha dropado o arco. Ele dropou? Não, ele não dropou o arco. Calma, então um pouquinho de calma. Vai ter alguém aqui dentro. Tem alguém? Alô? Caramba, com certeza tem alguém aqui dentro. Eu sei que tem um aqui nesse canto, que eu vi antes de entrar. Alô? Alô? Caramba, tem um negócio de poção. Beleza, poção contra fogo. Aprendiz de químico? É, alguém me ligou no WhatsApp. Tá de brincadeira, eu tô jogando Minecraft. Não me mande mensagem enquanto eu jogo Minecraft.
Não liga mais pra mim quando eu estiver jogando Free Fire. Não liga mais pra mim quando eu estiver jogando Free Fire. Pronto, agora seria legal se eu descobrisse... Calma aí. O quê? Uma bota de netherite. Ok, isso é legal. Agora eu tenho que saber onde é que tá os dois outros. Agora eu tenho que saber onde é que tá... Aí, ó, beleza, era, não era dois, era um. Então é três, porque tinha um desse lado aqui. E aí? E aí? E aí? E aí? E aí? Beleza, menos um. Cadê você? Cadê você? Caramba, eles estão no canto. Eu não sei, eles estão se escondendo. Aqui, achei. Então, seu Inter, você não quer vir ver, não? Ok. Calma aí. Vem pra cá! Resolvido. Agora, falta o terceiro. Calma aí. Acabou. Acabou. Ok, que beleza. Já pegamos isso aqui. Tem esse banner aqui. Muito estiloso. E agora... Primeiro eu vou pegar essa crafting table e eu vou fazer um capacete. E aí eu posso jogar fora essa bota e fora essa outra bota também. E usar essa de netherite. Maldição do ligamento, maldição da... Caramba, eu tô com absolutamente todas as maldições possíveis. Ao menos uma boa bota. Proteção contra fogo, velocidade das almas, peso pena, maldição do ligamento. Por que tá pegando fogo? É, ok. Pelo menos uma boa bota. E aqui, uma espada com ruína dos antrópodes e duração 5. Não, muito obrigado. XP. Obrigado. Mais XP. Ferro. Mais netherite. A gente precisava de molde ferraria. Então coloca isso aqui. Que som é esse, meu Deus do céu? É, tá, vamos rápido. Tá, mais ferro. Mais XP. Mais flechas. Mais netherite. Que beleza. Eu tenho que dar uma olhada naquele outro negócio ali que eu não faço ideia do que seja. Já sei o que eu vou fazer. Poção contra fogo. E vamos lá. É... Às vezes eu me esqueço que andar na lava é genuinamente bem lento. Vou usar essas areias que não vai ter servidinha nenhuma. Calma aí, é um spawner ali. Se for de blaze, eu tô aceitando, viu? Espero que seja de blaze, porque pelo menos blaze eu não vou tomar dano. Só não pode ser de... Eu não sei nem, eu não faço a menor ideia. Eu já vou quebrar. E um baú com... Perfeito. Tá, eu gostaria agora de saber aonde é que eu vou. Calma, é pra lá. Pra lá, pra lá, isso, pra lá. Por favor, me dê bastante madeira, por gentileza. Porque eu tô meio que precisando ir embora daqui. E é um pouco complicado, agora que eu já fiz o que eu tinha que fazer. Ok, bora, bora, bora. A gente vai ter que fazer mais algumas pontes que me ajudem a ficar de boa. Vou ter que gastar mais uma Ender Pearl, porque eu também não tô com muito bloco e paciência também, não. Ali. Ali tá a ponte. Não importa como, blocos agora vão ser extremamente necessários. Meu Deus! Nossa, eu tive quase um ataque cardíaco, meu Deus do céu. Ok, ok, ok. É, acho que é um sinal de que já tá tudo bem. Deu certo. Meu Deus, que saudade que eu tava do meu Eli. Eu nem acredito que deu certo. É isso. É isso, Eli. É isso, Eli. Conseguimos pegar muita coisa. Temos item. Tá certo que eu gastei todos os meus blocos que eu tinha. Mas tudo certo. Meu Deus, eu não tô acreditando que isso deu certo. Isso deu certo. Agora, Eli, eu realmente gostaria de ver um pouco a luz do dia, ok? Eu genuinamente gostaria de ver a luz do dia. E é isso que a gente vai fazer. Eu só quero sair desse buraco. Eu só quero sair desse buraco. Eu quero ver algo bom, alguma beleza desse mundo. E sair debaixo da caverna, do Nether, desse monte de coisa. Cara, eu tô mais forte do que eu tava em todos os momentos desse vídeo. Eu nunca estive tão forte. Eu nem tô com medo tanto assim. Agora são os outros que devem ter medo. Na verdade, eu discordo do que eu disse exatamente agora. Vamos só subir o mais rápido possível. Cara, não tem uma saída fácil, não? Vamos subindo. Eu acho que a gente dá uma saída. Aí é uma saída. Opa. Talvez eu não goste de creepers, então, por gentileza, se o creeper puder não estar vindo para cá, eu ficaria bem agradecido. Obrigado. Água? Água. É, talvez... Ok, talvez isso não seja algo bom. Nossa, água! Nossa, ferrou! Nossa, ferrou! Ferrou, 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 ferrou. Calma, entra aqui, entra aqui, entra aqui, entra aqui, entra aqui. Calma, eu vou afogar, eu vou morrer afogado! Calma, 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 respira. Respira, respira. Meu Deus! Nossa! Ok, ok, vamos comer.
Caramba, o que eu pensei que era salvação tava simplesmente querendo me matar, basicamente. Nossa, por muito pouco. Mas por muito pouco. Tá de sacanagem. É aqui. Areia, finalmente areia. E um pouco de água. E... oficialmente, liberdade, ok? Liberdade, finalmente. Meu Deus, meu Deus. Eu nem acredito que a gente já conseguiu. Eu nem acredito que a gente conseguiu. Cara, quase que a gente morre nesse finalzinho. F, é, ok, isso não é legal. Isso não é legal. Calma, come, corre, come, corre, come, corre. Um ovo, se cair um pitinho, eu tenho sorte. É, droga, não tenho sorte. Ok, agora, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Me dá o barco, beleza, o barco, finalmente. Ok, agora é só correr. Cadê meu Alai? Meu Alai, não! Não. Eu esqueci meu... Não. Eu esqueci meu Alai. Ah, não. Meu Alai, meu amigo. Você foi um ótimo companheiro, meu amigo Alai. Um excelente companheiro, pra ser sincero. Que amanhecer bonito. Fomos bem. Fomos bem, fomos muito bem. Conseguimos sair de lá vivo. Fomos pro Nether, conseguimos diamante, conseguimos várias conquistas. Mano, a gente conseguiu quase todas as necessárias do Nether. Faltam somente mais algumas, que é de boa a gente fazer depois. A da agricultura ainda falta umas. Mas o melhor de tudo é que a gente conseguiu mais algumas dessas. A gente conseguiu a cubra de diamantes com o peitoral que a gente encontrou. E a gente vai conseguir enfraquecer um zumbi, já que agora a gente tem a maçã dourada. Ok, ok. Adeus, meu amigo Alai. Calma aí, será que é possível isso ou é impossível? É impossível. Meu amigo Alai, que sempre andava com uma esmeralda na mão. Adeus, meu amigo. Tá na hora do nosso próximo objetivo, senhoras e senhores. Calma aí, o que é aquilo? Parece uma mina abandonada. Que susto. Parece um, não é uma mina abandonada, é alguma... Calma aí, eu vou ver. Parece um templo, mas um templo bem menor do que o comum. Alô? Meu amigo, deve ter alguma trap aqui. Tem algo aqui? Será que tem alguma coisa aqui? Eu acho que não, hein? É, parece que não tem nada aqui não. Ok. Calma aí, mas... ali tem. Acho que ali tem mais um Pillager Outpost. Aqueles postos avançados dos Pillager que a gente tinha enfrentado antes. Calma aí, o quê? O quê? Calma aí, é uma pirâmide? Mas não, como a... Meu Deus do céu. O que é aquilo? Uma pirâmide, uma torre? Ok. Calma, primeiro... vamos lá. Não tem Alai aqui. Droga, calma aí. Você, com licença. Vocês aqui, me deem licença. Alai! Alai! Um dos de vocês ficou lá com outro cara. Lamento. Um de vocês ficou perdido numa mina, me desculpe. Agora eu vou levar dois, vem comigo. Entra aqui, quebra isso. Vem voando, Alai. Calma, agora é só subir, vai ter alguém aqui em cima. Tem! Calma, calma. Não, tá de brincadeira. Tá de brincadeira. Ok, esse cara tem bad homem. Se eu matar esse cara... ok, pelo menos mais uma tarefa. Exílio voluntário. Impacto. Tá, não é tão importante assim. Beleza, mas... meu Deus, uma pirâmide, uma torre. MLG? Perfeito. Vamos embora, Alai. Vamos embora, Alai. Cadê meus dois, Alai? Tá vindo. Agora eu quero ver essa torre. O que tem nela? Alô? Alô? É pacífica, eu acho. Alguma coisa. Uma espada com repulsão. Ok, valeu. Tá, embora esse cara aqui. É o... Bandit? Calma, ele vende um monte de coisa. Ele é um bandido. Ele vende flecha com veneno. Ele vende... caramba, ele vende coisas interessantes. Maçã dourada por poção de velocidade. Interessante. Se você me permite usar sua torre, eu vim aqui pra salvar o mundo, ok? É aquela. É aqui. É basicamente aqui. Eu tenho um leve pressentimento de que não vai ser tão pacífica como essa torre. Essa entrada tá fechada. Vou deixar uma espada com repulsão aqui comigo, que aí eu consigo afastar o mob e eu corro o risco de não cair numa teia. Pigue não, pequeno não, do pequeno não. Ok, beleza. Mais um aqui, são dois. F. São três. São quatro. Ok, beleza. Tá, isso aqui é meio que um labirinto, pelo que parece. Como eles estão spawnando? E eles estão spawnando na teia, perfeito. Beleza, agora com licença. Ok, eles se soltaram. Obrigado. Mano, muito som de mob, muito som. Tá de brincadeira que não tem nada. Ok, isso não é bom, isso não é bom mesmo. Você tem como você ir embora? Obrigado. Não tem como subir. Ok, se atirem entre vocês, por favor. Briguem entre vocês, por favor. Ok, talvez não queiram brigar entre eles. Briguem entre vocês. Calma, eu vou encontrar mais cara aqui. Tá, eu tenho que... é aqui.
Quebra isso aqui, quebra isso aqui, quebra isso aqui. Fechou. Eu quero ver se tem algum baú, alguma coisa, alguma coisa. Tem! Beleza, mais maçã dourada. Um livro com impacto. Beleza. Por favor, tem algo bom. Vamos descer aí, tem algo bom. Calma, o que é isso? Por favor, que seja algo bom. Tá de brincadeira! Nossa, era uma armadilha! Meu Deus! Não, calma, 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 calma. Beleza, também. Nossa, era uma armadilha, velho. Meu Deus. Cara, olha isso. Que susto. Vou começar a bater no chão, nos tetos. Pra ver se... não tem nada. Opa. Calma aí, tem algo aqui. Alguma coisa aqui. No teto, no chão. Em algum lugar. Não. Aqui, achei. Beleza, diamante. Uma cabeça de Wither. A gente vai conseguir spawnar o Wither. Perfeito. Realmente, acabou. Acabou. Era isso. Era isso. Meu Deus, que beleza. Conseguimos itens. Um crânio de Wither. Que beleza. Bom. Nosso objetivo é apenas um. Agora que a gente já conseguiu pegar bastante item, o objetivo final é agora. Consegui encontrar o The End e ir até o dragão do fim. Me dá isso aqui. Segura o olho do fim e vai pegar. Ali. Em busca do The End. Vamos, Eli. Tá na hora da gente ir de uma vez por todas. Zerar esse jogo e ir até o The End. E finalmente conseguir fazer todas as conquistas.